Carlos, você tinha escrito. Vai. Luta ali, corre, luta ali, corre. Luta, luta ali, corre. Vai, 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 vai. Luta, desce. Luta, desce, trancou. Vai, vai, que eu até trancou. Doce, dois, pés. Vem, vem, pra você. Vem, vem, vem. Vem, agora desce. Vai, vem, vem, vem. Vem, vem, vem. Sai do seu braço. Quando tem que descender. Quando tem. Bravo, não troca, gente. Troca, gente, você troca. Vai, vem, vem. Vem, você vai. Sete centímetros. Vai, vem. Vamos!